Pessoal, tudo bem com vocês? A nossa aula de hoje eu vou ensinar para vocês a fazer este lindo polvo. Tem a menininha e o menininho, né? Olha, ele é todo no tricô, eu não fiz nada, nada no crochê, inclusive os tentáculos, todo no tricô, tá? Aí a gente vai usar a criatividade de cada uma para tá incrementando eles da forma como você achar melhor. Eu fiz assim do meu jeitinho, né? E aí você faça aí do seu jeitinho. Mas assim, gente, olha, para você fazer, você usa muito pouco material, tá? Um novelo dá para fazer vários. E uma cor, duas cores, pode usar restinhos de fio. Gente, você vai usar o fio. Eu estou usando aqui o fio amigurumi da Círculo, tá? E estou usando também a agulha de tricô número 3 milímetros. Você vai usar tesoura para cortar os fios, agulha de acabamentos. Pode usar um marcador também. Gente, a novidade nossa aqui é essa. Olha aqui. Como eu vou fazer o meu vermelhinho, eu vou usar esta fibra aqui, ó. Eu vou usar a fibra da Santa Fé. Por que que eu vou usar da Santa Fé, gente? Porque é uma fibra que ela é antialérgica. Então, eu recomendo para você usar. E tem várias cores. A novidade agora é que ela tem várias e várias cores para você poder usar aí nos seus bichinhos e eles ficarem com uma perfeição bem melhor em todos os sentidos. E o legal é que ela é antialérgica, não vai dar alergia no bebê, tá? E é da Santa Fé, da Feltro Santa Fé, tá bom? Eu recomendo muito. Você pode fazer esse tamanho, já está adaptado para o tamanho padrão exigido em todas as maternidades, tá? Então, você pode fazer porque ele já está dentro dos tamanhos certo. Aqui eu tenho que ter entre 6 e 9 centímetros, então, você pode já fazer. Aqui também já está dentro do padrão, tá? Então, você pode ficar tranquila que você vai estar aí fazendo ele na medida certa. Vamos iniciar fazendo 8 pontos na minha agulha de tricô. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui eu vou dar um nozinho. A primeira carreira eu faço em tricô. Os 8 pontos em tricô. A segunda carreira, a partir da segunda carreira é que eu vou começar a aumentar. Aqui eu vou fazer ponto meia, mas eu vou pegar na alcinha de trás para fazer o primeiro aumento. Vou fazer um meia na alcinha de trás. Não derrubo esse ponto,
eu vou pegar pela alcinha da frente e fazer outro meia. Então, em um ponto só, olha lá, como você percebe, eu fiz dois pontos. Novamente, na alcinha de trás e na alcinha da frente. Sem derrubar o ponto, agora eu derrubo o ponto. Vou repetir até o final da carreira, aumentando um ponto em cada ponto. Vou ficar aqui com 16 pontos. Terminada a carreira de aumento, eu estou com 16 pontos. Eu vou fazer essa carreira e todas as carreiras do avesso em tricô. Somente ponto tricô. Terminada a carreira de tricô, vamos fazer mais uma carreira de aumento. Então, nós vamos fazer um aumento e um ponto sozinho. Um aumento, pegando na alcinha de trás e na alcinha da frente, e um ponto sozinho. Nós vamos fazer assim até o final dessa carreira. Vamos voltar fazendo os 24 pontos em tricô na carreira do avesso. Terminei a carreira de aumentos e eu vou fazer os 24 pontos somente em tricô. Até o final da carreira. Terminada a carreira de tricô, eu fiquei aqui com 24 pontos. Eu vou fazer agora mais uma carreira de aumentos, fazendo um aumento, pegando na alcinha de trás e na alcinha da frente, e dois pontos sozinho. Um meia, dois meia, um aumento. E 2,6. Um, dois. Vou fazer assim até o final da carreira, ficando com 32 pontos na agulha. A próxima eu vou voltar e fazer em tricô. Terminando a carreira de tricô, os 32 pontos, eu viro o trabalho e vou fazer mais uma carreira de aumentos. Vou fazer um aumento. Pegando pela alcinha de trás, pela alcinha da frente, e 3,6. Um, dois, três. Um aumento. E mais 3,6. Um, dois, três. Vou fazer um aumento novamente. Gente, eu vou fazer assim até o finalzinho dessa carreira. Vou voltar fazendo em tricô. Terminando aqui, fazer a carreira de tricô no avesso. Aqui, gente, eu tenho 40 pontos. Com estes 40 pontos, com os 40 pontos que eu tenho aqui, eu vou seguir fazendo 14 carreiras, tá? Nós podemos marcar aqui. Olha, nós podemos marcar assim, por exemplo, eu vou fazer a primeira carreira, agora nós não vamos aumentar mais, tá? Ó, ponto meia. Nós podemos marcar que aqui nesse primeiro ponto meia, nós vamos iniciar e fazer daqui para cima 14 carreiras sem nenhum aumento com os 40 pontos. Depois nós vamos começar a diminuir. Tá? Eu vou fazer as minhas 14 carreiras e volto para a gente estar continuando. Olha como que fica, gente. Aqui eu já completei 14 carreiras. Tá? Até aqui foi o aumento. Daqui para cá eu fiz 14 carreiras reto. Agora nós vamos diminuir. Nós vamos pegar dois pontos juntos. Olha, dois pontos juntos,
em meia. Agora eu vou fazer 3,6. Um, dois, três. Dois pontos juntos em meia. E 3,6. Um, dois, três. Novamente, dois pontos juntos em meia. E 3,6. Gente, eu vou fazer até o final da carreira. Eu vou voltar fazendo ela em tricô. Depois eu vou repetir novamente. Dois pontos juntos. 3,6. Dois pontos juntos. 3,6. Então eu vou diminuir igualzinho duas vezes, tá? Dois juntos. 3,6. Dois juntos. 3,6. Duas vezes. Eu vou fazer nessa carreira, vou fazer tricô, depois eu vou fazer de novo, dois juntos, 3,6. Então, são duas vezes que eu vou diminuir, tá? Terminei aqui as duas carreiras de diminuição. Na primeira carreira de diminuição, quando eu fiz dois juntos, 3,6, dois juntos, 3,6, eu fiquei novamente de 40 com 32 pontos. Daí, eu fiz desse lado tricô e voltei a diminuir novamente. Dois juntos, 3,6, dois juntos, 3,6. Eu fiquei com 25 pontos na agulha. Fiz esse lado em tricô. Agora, aqui, eu vou fazer outra diminuição. Olha, percebe que já tá diminuindo aqui. Aqui, eu vou fazer dois juntos. Agora são 2,6. 2,6. Dois juntos. 2,6. Um e dois. Dois juntos novamente. Gente, até o final da carreira, eu vou ficar aqui com 19 pontos. Eu vou fazer assim até o final da carreira. Dois juntos, 2,6. Vou fazer do outro lado, os 19 pontos, eu vou fazer em tricô. Vou voltar e fazer novamente a mesma diminuição. Dois juntos, 2,6. Dois juntos, 2,6. Eu vou ficar com 14 pontos na minha agulha, tá? 14 pontos no final. São duas vezes que eu vou diminuir, tá? Nas carreiras de meia. Olha, gente, aqui eu tenho 14 pontos na minha agulha. Já terminei as minhas diminuições. Agora, eu vou seguir fazendo três carreiras reto, sem diminuir nada. Com os 14 pontos, eu vou fazer tricô, meia, tricô. Tá? E depois eu já posso arrematar. Eu vou fazer três carreiras reto, tá? E volto pra gente arrematar. Terminadas três carreiras, eu estou do lado do avesso e eu vou arrematar. Eu vou pegar dois pontos juntos, tiro os dois pontos da agulha, ficando com um, eu volto ele para a agulha. Pego dois pontos novamente, tiro os dois pontos e coloco aquele que sobrou na agulha. Vou assim diminuindo todos os pontos, tá? Eu vou arrematar aqui até o final, exatamente igual, tá, gente? Até sobrar um ponto na agulha. Terminei, já arrematei, ficando com um ponto só na agulha. Eu corto o meu fio um tanto maior para poder costurar. Agora aqui, eu vou puxar, ficando desse jeito aqui, ó, tá? É isso aqui. Aqui eu já posso tirar o meu marcador. Gente, eu vou costurar essa parte de cima primeiro.
Eu vou fechar o topo da cabecinha. Aqui, ó. Na parte de cima. Onde nós iniciamos a peça, eu vou entrar aqui, ó. Nessas alcinhas aqui, ó. Tá? Ó. Vem aqui. Uma por uma. Em cada alcinha. Aqui, ó. Pode pegar assim também, que vai mais rápido, ó, em todas. Aqui parece um fuxiquinho, olha, você fecha e volta passando novamente por todos os pontos. Olha, passa por todos os pontos que fica mais fechadinho. Olha como fica bem fechadinho. Agora aqui nós podemos colocar o fio para dentro, dar um nozinho e deixa esse fio aqui dentro, tá? Esse fio você pode deixar ele aqui dentro, que ele não vai fazer diferença ficando lá dentro. Agora aqui, gente, nós vamos costurar aqui. Assim. E eu não vou costurar ele inteiro, porque nós vamos usar fibra para encher ele, tá? Vou costurar só uma parte. Ó, assim. Você costura ele do lado de fora, que é o lado do direito. Dessa forma, eu percebo que a costura fica mais invisível. Aí, você vai pegando de duas laçadinhas. Ó, como vai ficando bem fechadinho. Quase nem aparece nada que você costurou. Eu vou costurar uma parte, depois nós vamos colocar a fibra dentro, depois nós vamos terminar a costura, tá? Costura até uma parte, né? Não costurei tudo, eu costurei até a metade. Ele fica assim e aqui fica aberto também. Aqui, gente, olha, nós vamos usar, olha que bacana essa novidade da Santa Fé. Nós vamos usar, agora nós podemos usar a fibra da mesma cor do nosso trabalho. Não é bacana? Eu achei essa ideia maravilhosa, viu? Porque você não corre o risco de aparecer nada. Fica mais, olha, fica muito mais legal, fica muito mais fechado, fica muito mais invisível. Você nem percebe, porque agora a Santa Fé fez... Lançou as fibras coloridas. São fibras, gente, antialérgicas. Olha, eu recomendo a vocês, porque realmente eu estou adorando. Olha só, que maravilha, né? Eu coloco bastante, porque eu gosto dos meus bichinhos bem estruturado, bem firme, tá? Depois aqui nós vamos colocar mais. É que eu não acabei ainda, pois aqui nós vamos colocar mais, tá? Então aqui agora eu vou terminar essa costura aqui, tá? Eu vou terminar essa costura aqui, arrematar para nós continuarmos com o restante, tá, gente? Fazer Nós vamos fazer a parte dos tentáculos. Olha, vamos colocar 50 pontos na agulha, deixa um pedaço assim,
um pedaço assim de mais ou menos 80 centímetros. Para você tá colocando aqui 80 pontos na agulha. 2, 3, 4. Ah, não, 50 pontos na agulha, gente. 80 centímetros, mas são 50 pontos na agulha, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou colocar 50 pontos e já volto. Aqui, 50 pontos na agulha, tá? Agora, aqui, gente, já dei um nozinho. Eu vou fazer 6 tricôs. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tricôs. Agora, aqui em cada ponto, eu vou aumentar mais 2 pontos, ficando com 3 pontos, tá? Então, neste ponto aqui, eu vou fazer um tricô, uma laçada e um tricô. Tudo neste ponto aqui, tá? Então, eu vou fazer um tricô, uma laçada, sem derrubar o ponto, no mesmo ponto, eu vou fazer um tricô. No próximo ponto, um tricô, uma laçada e um tricô. Agora, eu derrubo o ponto. Novamente. Um tricô, uma laçada e um tricô. Agora, eu derrubo o ponto. Um tricô, uma laçada e um tricô. Então, em cada ponto, nós vamos ficar com 3 pontos. De um ponto, vai ficar com 3, tá? Um tricô, uma laçada e um tricô. Gente, eu vou fazer isso até o final da carreira. Terminei a carreira. A última carreira nós vamos fazer. Vamos arrematar todos os pontos, olha. Pegando 2, laço a agulha, tiro fora da agulha. Volto meu ponto para a agulha. Pego mais 2, tira, volta para a agulha. Mais 2, volta para a agulha. Mais 2, volta para a agulha. Mais 2, eu vou fazer de 2 em 2, gente, para arrematar até o final da carreira. Olha o que vai acontecer. Ele vai virando já, ó. Tá? Vai ficando viradinho assim. Aí, ele vai enrolando, ó, mais 2, volta pra agulha, mais 2, volta esse ponto pra agulha. É o arremate normal aqui, tá? Ó, eu vou arrematar todos esses pontos, todos. Olha que legal, ele já vai virando sozinho. Olha, gente, aqui arrematei, cortei o fio. Dá 2 nozinhos na ponta do fio e vai ficar assim. Olha que legal. Eu vou fazer mais 8 destes. Os tentáculos, nós usamos 8, mas eu vou envolver um no pescocinho, tá? Vai ficar bem legal, tá bom?
Então, nós vamos fazer mais 8. Eu tenho um pronto, eu vou fazer mais 8. Olha, gente, que lindo. Perfeito, né? Olha, aqui eu fiz 9, tá? Eles ficam todos assim. Eu arrumo todos eles juntinhos aqui, tá? Vou dividir no meio. Eu vou amarrar eles. Olha. É bem diferente da forma como a gente faz no crochê, tá? Porque no tricô, eu faço primeiro eles dessa forma aqui. Sim. Ó. Amarro aqui, porque assim eles ficam bem... bem juntinhos, né? Do mesmo tamanho, todos uniformes. Aí, eu venho aqui, olha. Eu vou inserir tudo isso aqui, ó. Vou deixar esse fio mais comprido aqui, o maior. E o restante dos fios, eu vou colocar tudo lá dentro. Olha, assim. Tudo dentro da cabecinha do polvo. Todos. Bem colocadinho. Coloco lá dentro. Sim. Agora, aqui eu pego uma agulha de acabamentos. Tem que ajeitar bem para os fios não ficarem aparecendo, tá? Olha, eu ajeito bem dessa forma. Ó, ainda tem os fios aqui aparecendo. Vou colocar tudo lá dentro. Sabe o que pode fazer? Se você não conseguir encaixar todos os fios, depois você tem que puxar com a agulha de crochê, tá? Todos os fios lá dentro. Aí. Ajudando com o dedo. Eu vou pegar aqui, gente, aquele fio maior e vou prender aqui. Olha. Eu vou prender. Olha. Eu vou vir aqui e vou costurar aqui. Venho aqui no próximo, praticamente em cada pétala, tá? Eu venho, não é pétala, em cada tentáculo desse aqui. Ó. E vou prendendo eles. Todos aqui. Assim. Aqui. Aqui. A gente tem que prender bem. Pra eles ficarem bem presos. Aqui, olha. Olha, eles ficando bem preso. Olha embaixo, ficou bem presinho aqui, né?
Eu vou dar um nozinho aqui. Aqui. Tipo assim, ó. Vou jogar esse fio lá pra dentro. Aqui. Aqui eu já posso cortar este. Esses daqui eu posso fazer a mesma coisa, tá? Esses fios que ficaram pra trás, eu vou esconder do mesmo jeito. Aqui. Eu coloco aqui. E vou esconder. Corto o fio. E a mesma coisa com este. Gente, ficou todo presinho aqui, certo? Agora, o que que nós vamos fazer? Olha, este aqui, nós vamos fazer esses olhinhos aqui, tá? Os olhinhos, assim. Porque ele não pode ter olho com trave, nem com trave, tá? Ele tem que ser olhinho assim mesmo. Como é para prematuro, não pode ter nada, não pode ter cola, não pode ter... Ele não pode ter os olhinhos de trave, nada, nenhum botão, ele não pode ter nada. Somente o fio. Então, tudo que você usar nele é somente com fio, tá? Para os prematuros. Agora, se você quiser fazer um chaveiro, um outro maior, um grandão, só para enfeite, decoração, aí não precisa nada disso. Aí você pode pôr olhinho normal, pôr com cola, aí já não tem mais problema, tá? Agora, para os prematuros, ele tem que ser dessa forma, tá? Porque os bebezinhos requer muito mais cuidado, né? Então, nós vamos fazer o olhinho. Então, gente, aqui, nós vamos aqui, na cabecinha, nós vamos contar aqui, ó. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, no sexto. Então, vamos verificar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, no sexto. Então, é mais ou menos aqui. Então, eu vou marcar. O que você pode fazer aí também é marcar com alfinete, tá? Eu vou pegar um alfinete, o olhinho. Então, aqui nós vamos contar novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu venho aqui, olha, e coloco. Daí, eu vou vir do outro lado. Eu deixo mais ou menos, gente, aqui, ó, de distância de um olhinho. Eu falo aqui, né, esse meio do olhinho aqui, ó, dois dedos, tá? Aqui, ó. Aí, eu venho na mesma direção. O legal de colocar os alfinetes é que você tem ideia da onde ele vai ficar, né? Aí, você vem aqui, ó, aqui, depois aqui, ó, você conta aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pra colocar no meio outro alfinete. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou ver bem onde tá o meu meio e pôr o alfinete. Vamos colocar a agulha aqui atrás. Vamos vir aqui, ó. Ó, você conta dois pontos pra cá. E na carreira de baixo. Aí, você introduz a agulha, porque aqui, olha, aqui você esconde esse nozinho que você fez. Aí, ele some lá dentro, tá?
aqui conta mais dois do lado de cá. Aí você vem em cima, da onde está o alfinete, e vai puxar o ponto. Sim. Daí o olhinho vai ficar para cima. Vem no próprio alfinete, vem no próprio lugar, só que um ponto acima, coloca aqui no mesmo ponto lá atrás, lá embaixo. Tô com alergia, gente. Desculpa aí a minha alergia aqui. Aqui você entra aqui, ó. Um pontinho aqui. Sai no mesmo lugar. Aqui em cima, só mais uma vez, um pontinho. Só que aqui, você já vai sair, ó. Do outro lado aqui, ó. Aqui. Olha, você vai sair aqui. E você já fez o olhinho do lado de cá. Agora, nós vamos fazer o olhinho do outro lado. Vou vir mais dois pra cá. Introduzir a agulha. Já venho com a agulha lá em cima do alfinete. Um pouco acima do alfinete. Passo o fio e puxo. Olha. Aí, eu venho com a agulha aqui. Num pontinho acima do alfinete e volta no mesmo lugar. Aqui eu vou fazer, ó, um ponto e volta no mesmo lugar. Um pontinho só. No mesmo lugar, eu vou um pouquinho acima e já vou vir na boca. A boca, gente, olha, é uma carreira para baixo, aqui. Olha o olhinho como já fica. Fica puxadinho, né? Fica legal. Olha. Eu já venho na boquinha. A boca, eu também faço dois para cá. E dois que eu falo são duas, são dois pontos, olha. Dois pontos, tenho no meio e mais dois pontos para cá. Aí eu venho aqui, ó, um, dois, na mesma direção, ó, do outro aqui. Só que eu vou colocar a minha agulha posicionada aqui, ó. Eu vou posicionar a minha agulha um pontinho acima da onde tá o alfinete. Eu posso tirar o alfinete, que aqui eu vou. Olha, olha que legal que fica. Aqui na boquinha, olha. É só vir na boquinha, dá mais uma voltinha aqui, olha. Aqui, gente, eu dou uma travadinha assim, ó, tá? Só pra depois ela não se soltar. Aí, vem aqui atrás, olha, já fica os olhinhos colocados. Vem aqui atrás. Passa novamente aqui atrás, no mesmo lugar. Passa novamente. Aqui você pode cortar, ó. Depois ele some. Você puxa, ele some lá dentro. Eu deixei um aqui. Quer dizer, eu fiz nove. Nós fizemos nove, né? Porque eu acho. Olha como fica legal. Dá uma voltinha nesse pescoço.
Eu acho que fica muito legal. A gente dá uma voltinha no pescoço. Olha. Agora, gente, nós vamos fazer o lacinho da cabeça. Tá? Você dá uma voltinha no pescoço e prende aqui, ó. Só prender aqui, ó. Assim, ó. Não precisa costurar nem nada, só dá uma voltinha aqui. Olha. Agora aqui nós vamos fazer um lacinho para pôr aqui. Para fazer o lacinho, nós vamos colocar 6 pontos na agulha e vamos tricotar 6 cordões de tricô, tá? Somente 6 cordões. Ó, gente, 6 pontos na agulha. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vamos tricotar 6 cordões de tricô. São 12 carreiras, tá? Somente isso. E arrematar. Ó, 6 pontos e 6 cordões. Agora eu já estou arrematando. Pego de dois em dois, dois, volta para agulha, tá? Aquele arremate bem simples, bem facinho de fazer isso aqui. Olha, terminando aqui, nós vamos cortar o fio. Ajeitar, né? Dar aquele toque para ele ficar bem ajeitadinho. Pegar novamente a agulha de acabamentos. Esconder todos os fios. Olha, eu escondo todos os fios lá dentro e corto lá atrás. Este aqui eu vou esconder, vou pôr lá atrás. Aqui, olha, eu vou colocar ele aqui atrás. No terceiro cordão, gente, aqui, olha, eu vou fazer isso aqui, ó. Olha, no meio, dois, três, quatro. Olha, puxa bem, deixa ele bem puxadinho, tá? E aí ele fica assim. Aqui, ó, olha essa parte aqui. Você vai usar como lacinho, tá? Aqui a gente dá um pontinho aqui para segurar mais. Aqui, olha, ficou assim o lacinho, bem facinho, né? Agora eu venho aqui e a gente faz um charme aqui, né? Na cabecinha dela. Põe aqui de um lado só. Aí você dá uns pontinhos, não vai colar, tá? Se for para bebê prematuro, você não pode colar. Você só pode costurar. Costura bem para não ter perigo, né? Tudo que você colocar aqui, você tem que prender bem. Olha, vamos prender aqui novamente. Costuro aqui. Aqui não tem segredo, tá, gente? É só
prender aqui. Eu vou terminar de prender o meu. E é isso, gente. Olha aqui como ele ficou. Como os nossos polvos ficaram. Esse aqui, como ele é azulzinho, é como se fosse um menino, né? Que eu fiz? Eu coloquei só uma gravatinha. Mesma coisa que eu fiz aqui no lacinho, eu faço na gravatinha. Só que a gravatinha eu fiz maior. Eu fiz com 10 pontos e 10 carreiras. Aí amarra no meio, tá? Aqui eu fiz 30 pontos, mais ou menos, no tricô, coloca na agulha. Só coloca os pontos na agulha e depois arremata, tá? Para fazer o cordãozinho. Aí você amarra o cordãozinho aqui. Olha, aí já fica assim. É uma ideia, né? E aqui ficaram elas de florzinha na cabeça. Então é isso, gente. Olha, a nossa aula de hoje tá terminada. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Curtem, compartilhem, se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber todas as aulas que eu vou estar colocando. Um beijo a todas e fiquem com Deus. Every single day.